Estes doentes foram espancados. Os Lycans não foram os únicos a dar cabo disto. O tempo também fez estragos. Amigo, Isa, ouviste alguma coisa? Temos companhia. Eu tinha jurado que ouvi alguém falar. Oh, merda, cavaleiro! Ai! Porra, preto! Mas o que é que estão eles a fazer aqui? Pode haver mais coisas do que suspeitamos neste hospital. Temos de continuar. Gray, um de nós devia revistar a cave. Concordo. Eu vou lá para baixo. Muito bem, eu vou por aqui. Use o comunicador se encontrar algo.
Grain, responda. Não há eletricidade na cave. Aqui também não. Avance com precaução. Mas é também pouco provável que o sujeito tenha sobrevivido a uma ferida cardíaca tão significativa. Galahad, acho que encontrei uma coisa. Pita, Isa, mal a consigo ouvir. Certeza que vai querer ver isto. Isa! Será possível que este fala será
Sinto o teu odor. Humano. Foda-se. Sou eu, Isa. Não o ouvia no intercomunicador. Onde está? Sala de triagem. Achei um alvo. Um ancião. Um ancião? Aqui? Isso não faz sentido nenhum. Rápido. O híbrido está ferido e a procura de sangue. Consegue abri-lo? Estou a tentar. Procura algo para abrir o portão. Eu tiro os destroços deste lado. Certo. Gray!